encher até aqui, mas até aqui no pote, mas diminuiu, né? Fazer o quê? Não reparem que é um ventilador, tá? Antes de começar o vídeo, vai deixar o seu like e se inscrever no canal pra você não perder o vídeo, nem o vídeo. Gente, se completar a meta de 30 inscritos, eu faço pra vocês os vídeos, começo a fazer pra vocês os vídeos slime caseiro, né, gente? E, gente, chega de blá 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 esse vídeo, bora começar. Gente, ó, pra quem não sabe, esse aqui é minha slime de 2 kg que ficou pequenininha e agora tá parecendo que tá... Ó, ela tá meio que grudando um pouco, mas se mexer assim e ficar muito tempo, aí ela gruda, entendeu? E a câmera caiu, né? E, gente, vai ser assim, desafios, vão ter 5 categorias. E aí eu vou ter 2 tentativas. E aí vocês vão pôr embaixo nos comentários que horas vocês dão pra mim. Deu brincando, todas as categorias, por exemplo. Vai ter a categoria do clear, que é fazer barulho, né? Vocês vão dar uma nota. Cada categoria vai ter uma nota. Põe embaixo nos comentários, né, gente? Então, vamos lá. A primeira categoria é a bolha. Vamos lá. Vou fazer aqui a bolha. E, gente, estourou. Ó, a gente tá meio que grudando na mesa também. Mas tudo bem. Coisa horrível, né? E, gente, fiz uma mini bolha ali, mas eu acho que eu vou ganhar nota 0, né? Fazer o quê? E, gente, a próxima categoria é o estourado, que é... Vamos lá. Foi meio que... Ó, vou fazer de novo. Foi meio que... Ah, gente, ó. Um estourado bem baixinho, né? Bem dizer. Agora, gente, a próxima categoria é o clear, que é a terceira categoria, tá? Vou fazer aqui bem pertinho da tela. Gente, desculpa aí porque tá caindo. Gente, esse foi meu clear. Então, dá uma nota aí, né, gente? Agora, gente, eu vou fazer a cachoeira. Que é assim, ó. Vou colocar slime na mão e ela vai descer. E aí, vocês vão dar uma nota se foi devagar, foi rápido, né? Entendeu? Vamos lá. Um pouquinho na minha mão. Opa. Gente, ó, tá aqui na minha mão. E grudou aqui, né? Então tá descendo. Desce logo. Aqui, gente, tá grudando. Grudou, né, gente? Basicamente. Gente, eu não tô lembrando da próxima categoria, mas eu já volto. Gente, voltei aqui. Próxima categoria eu vou esticar, mas eu não vou esticar tudo porque tá muito grande. Então eu vou repartir aqui e vou ver qual pedaço que eu fico, né? Põe embaixo nos comentários qual das vocês acham que eu vou ficar. Bom, eu vou ficar com esse daqui, né? Se você acertou, põe aqui, né, nos comentários, tá? Vamos lá. Esticar ela. Gente, quase que cai na minha... Quase que gruda na minha roupa, né, gente? Acho que esse esticar não foi muito bom, né? Tinha que ser muito menor, mas... Vamos lá. Gente, eu não sei fazer o cocôzinho, que é assim, ó. Você vem e roda assim. Ah, fiz. Mas tá grudando, né, gente? Então. Ai, não tem nem como eu falar, né? Não reparei muito que minha mãe tá olhando os vídeos no Facebook, né? Então, gente, esse foi o vídeo. Espero que vocês tenham gostado. Gente, me sigam no Instagram, que tá aparecendo aqui agora. E no TikTok, que também tá aparecendo aqui, tá, gente?
Então, gente, espero que vocês tenham gostado. Um beijo. Tchau, até a próxima.